não continua aqui no assassina né andar pelo Brasil andar pelo Brasil que produz e hoje é o dia de, de a gente participar aqui de um dia de campo no interior de São Paulo aqui em Marília um dia de campo específico onde o assunto o tema central é a raça cenepol Você conseguiu enxergar um nicho perfeito, né? Porque tem realmente muita gente que entra no negócio sem. porque enxerga um bom negócio, enxerga um investimento importante, e aí, no meio desse caminho, acaba se perdendo por não ter aptidão comercial, por não saber como é que. Como é que cria gado PO, porque gado PO não é gado de campo, gado PO tem que ter cuidado, isso em qualquer raça, eu sempre digo isso. Gado PO é gado PO, não é gado para ficar, so... é um negócio complicado, não é? É, ela tem um valor agregado. O gado PO, ele demanda de três situações: é relacionamento, raça e ração. Quando a gente fala ração, você tem que proporcionar o um maior desenvolvimento para esse animal, para ele explorar o máximo do seu da sua carcaça, do seu potencial. E uma coisa bacana de falar, por mais que aqui essa é central senepol Carlão, uhum. aqui nós atendemos também Nelore, Angus, até já tem vacas da Unimar que foram comercializados na liquidação da Unimar que ficaram aqui para os novos criadores, tá? Então é raça PO, é tratar a raça PO e achar o momento ideal de comercializar ela. Todo mundo, tem várias pessoas que têm essa vontade de criar o PO, de colocar tecnologia na fazenda, mas às vezes o volume menor ele fica inviável. E agora a Central faz essa situação, esse link. Por que, que o senhor resolveu entrar no Cenepol e, e como é que foi? Me conta um pouquinho da história. Bem, cara, eu toda a vida eu gostei muito de, de trabalhar com genética animal, Aham. principalmente bovinos. E trabalhei com, com muito gado de leite, e depois eu parei com leite procurando. Estava procurando uma raça para me envolver. E as raças tradicionais que a gente já conhecia, as zebuínas e tudo mais, surgiu o Sanepol. É, fiquei conhecendo o Sanepol por intermédio de algumas novilhas de cruzamento industrial que eu comprei, filhas de touro Sanepol. Uhum. E o resultado foi simplesmente fantástico. Me, me, me apaixonei, então, de imediato pela, pela raça Sanepol. Pelo produto do, do Sanepol com... O, as matrizes matrizes ebuínas. então daí foi mais um passo só para poder entrar na raça realmente do Senepol de, de, de puro mesmo para poder justamente estar tá fornecendo essa, essa genética que simplesmente vai, vai revolucionar a pecuária do Brasil aí dentro de mais pouco tempo aí dez quinze anos aí o ganho, o ganho, o ganho de, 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 de carcaça em qualidade em volume. Do, do, da heterose de, do Senepol é excelente. E principalmente porque o Senepol vai fazer isso a campo todo, vai lá cobrir a vacada em qualquer clima do Brasil, pode ser quente, frio, qualquer jeito, o Senepol tá lá para fazer o seu serviço. Maravilha. E vem cá, e o senhor pôs o filho na jogada ou ele tá com o senhor desde o começo? Não, ele tá desde o início, graças a Deus, com a família nos apoiando sempre e estando junto com a gente, ele e o outro filho que não tá aqui, a esposa, então a família toda Está reunida nessa empreitada aí. Os meninos estão de parabéns aí. Eu acho que eles estão no caminho certo, como todo mundo que está trabalhando com o Senepol. O Senepol já está confirmado que é o que mais cresce no Brasil. A raça não tem dúvida nenhuma, muito boa. O Celepão está efetivamente consolidado no Brasil. Eu estou aqui, eu posso dizer que eu estou com uma família aqui, porque aqui do meu lado está o Robinho. Robinho, você é um craque, você é o, o cara... O Robinho é o cara mais amado desse negócio, porque é difícil. Olha. Eu conheci o Robinho em 30 segundos já adorava isso. Está bom, Robinho? Carlão, boa tarde. Bom demais, ainda mais na sua companhia agora. Agradabilíssima, né? Sempre animado, sempre alegre. Hoje na companhia do Danilo aqui também, que... Fez questão de estar presente aqui com a gente, mas muito bom te encontrando aqui hoje. Olha, é uma beleza para mim, uma satisfação. Ô Danilo, quantos anos você tem? 13. Danilo é, é filho do Robinho, e vem cá, sendo filho do Robinho, o Robinho é sobrinho do Itamar. Então, na verdade, ele é seu o sobrinho neto, é isso? Sobrinho neto, e vou te falar uma coisa que a fruta não cai longe do pé, que é de raça. <laughs> caça. É bom, menino. Eita, <laughs> nós. Escuta, você gosta de Senepó, não? Gosto demais. É? Gosto. E como é que você enxerga o Senepó? O Senepó é fenomenal. Eu comecei faz dois anos. Teve aquele boom do Cenepó, estive junto. Tive algumas dúvidas. Aí foi passando o tempo. A hora que eu tive a minha primeira safra de tourinho, eu vendi tudo. E ainda tem gente procurando, só que eu não tenho mais para vender. Então eu gostei muito, agora me empolguei com a raça e vou produzir mais touro, porque eu tive mais procura do que animal que eu tinha. Foi muito boa as vendas. Essa tenda ficou um show, mostrando aqui esse, essa ação de marketing que o Carlão Godoy bolou e que a gente viu lá na convenção. Um show, né, Murilo? Ah, muito bom, né, Carlão? Uma estrutura dessa assim, ainda que você consegue levar para os eventos. O evento da Central Senepol aqui, que é um grande cliente nosso, um divulgador da nossa marca, usa, passa para os clientes dele usar nosso, nossos produtos, a nossa marca, e então a gente veio prestigiar e nada melhor do que essa beleza aqui para fazer isso, né? Então, chamou bastante atenção no evento, muita gente veio aqui sentar na, na nossa mesa, discutir protocolo sanitário, protocolo reprodutivo, então foi, foi muito boa, tá? Agora eles estão lá no, no shopping né, do, do gado e a gente ficou um pouquinho de canto aqui, mas passou bastante gente, teve bastante movimento, foi muito bom, foi muito legal hoje. A ideia foi fantástica, uhum. porque o que, que acontece? Além da estrutura de criação dos animais, um verdadeiro hotel, como ele citou, né? uhum. um verdadeiro hotel de, de, de novilhas, de doadoras, de reprodutores, aqui ele tem. Aquele pacote tecnológico, uhum. certo? Ou seja, ele vai vender informação de nutrição, de sanidade, de reprodução. Então, todos os investidores vão estar cobertos né, em todas as fases de produção, inclusive até na venda. Pois é, isso é um gargalo. Esse talvez seja o maior de todos. Né? Exatamente. Então, eles vão dar todo esse suporte, uhum. tá? desde o do início do processo né, até o final. Né, proporcionando o resultado que os investidores da raça esperam. Como é que é esse momento do, do Senepal Cattle Breeders Association? Bom, nós estamos num momento muito bom, inclusive a semana esta semana nós recebemos um trabalho que a gente vinha realizando a campo, num comparativo de um criador de um poste muito considerável nos Estados Unidos pegou dois grupos homogêneos de cinepol e dois grupos homogêneos de angus. Esses animais já com intenção para uh, cruzados, meio sangues uhum. para serem abatidos. E houve, em alguns pontos, o angus ganhava do cinepol, em outros pontos o cinepol ganhava do angus, em alguns eles se equiparavam. E a conclusão final é que eles estão cabeça por cabeça. Desmistificando muitas coisas a respeito do Angus eh, em relação ao Senepol. E dando uma grande vantagem novamente ao Senepol para quando se vem a questão climática de temperaturas. Quem paga a conta, no fundo, no fundo é o produtor. Então ele fica meio perdido nessa história e até a gente ficar falando. Outro dia eu tava conversando com uns amigos nossos aí. Tecnologia boa é tecnologia que põe dinheiro no bolso do produtor. Essa é uma questão que precisa deixar claro, né, professor? Claro. É porque o, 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 quem sustenta o sistema, o produtor, ele tem que enxergar, por exemplo, se eu deixar de desmatar, se eu preservar uma nascente, se eu trabalhar melhor o pasto, eu vou ser mais eficiente biologicamente. Uhum. Em sendo eficiente biologicamente, eu vou gastar menos insumos. Então, eu sou mais competitivo, mas eu tenho que ganhar mais por isso. Se eu entrego essa carne, como foi discutido aqui amplamente de qualidade, como a Cies, o Moreio, eu tenho que ser premiado, o produtor tem que ser premiado. Claro. Porque é um ganha-ganha. A Central Cinepol faz aquele trabalho que é da produção à comercialização. Então, nós não somos só... Uma central de, de reprodução. Nós fazemos o acasalamento, vendemos os produtos, nós direcionamos. É que nem hoje aqui no Dia de Campo, nós conseguimos juntar vários criatórios uhum. e todos esses criatórios estão disponibilizando o melhor que eles têm pra, da raça deles para a venda. Então, essa genética que a gente está conseguindo multiplicar. Aqui, por exemplo, na parte de, de reprodução, às vezes eu tinha duas vacas Senepol Vai chamar uma equipe de FIV? Ele não vai. É, daí, ah, não só se colocar mais, daí você comprava mais. Você tinha que aspirar o que você não queria para produzir. Então, o criatório pode trazer a vaca aqui, nós só aspiramos a vaca, uma ou duas que ele tenha. Se ele não tiver receptora, nós temos. Se ele tiver, quiser que pare aqui, pare aqui. E o maior, a maior importância é que agora nós estamos pegando a comercialização. Então, hoje nós estamos aqui com 20 tourinhos, eles eram 26, já venderam 10, de clientes que não conseguem vender, não tem como preparar. Chega aqui, nós preparamos andrológico, brucelose, tuberculose, tipificação de carcaça e fazemos a comercialização. Obrigado pela sua entrevista. Obrigado. Obrigada a você, Carlão. A senhora é sempre muito gentil muito legal. Ah, obrigada. É obrigada. isso aí. Esse Fala Carlão aqui com a dona Maria Helena Corse vai ficando por aqui. E aí você vai me ensinar uns treinos do YouTube. É. Vamos, você vai me ensinar como é que, como é que faz uns vídeos engraçados, tá bom? Tá beleza. Eu falei aqui com dois Danilo, Danilo Duarte. Murilo, o, o Danilo! Murilo! Porque o é que eu falei, Danilo? É que eu acabei de entrevistar um outro Danilo ali, viu? Obrigado, viu, Celsius? Abração para você, Carlão, tudo de bom. E se fala Carlão que com esses dois caras? Murilo, não é Danilo. Vai ficando por aqui.